Ó, pra quem tem curiosidade, eu deixei as minhas coisas ali atrás e tirei o casaco, né? Normalmente a gente usa 2, 3 camisetas. Eu gosto de usar só uma de por baixo, de algodão. E essa que é mais quentinha da Columbia, porque os ambientes internos são todos aclimatizados. Então, do contrário, olha só, eu fico suando. Então eu não gosto. Porque você imagina, você soa, transpira e depois você sai para aquele calor, aquele frio lá fora. Olha que maravilha que tem aqui. Eu vim aqui só para mostrar isso para vocês, ó. Tem uma lareira. Eu vou sentar aqui para conversar um pouco com vocês, ó.